Lorong-balorong lixo continua a fuer capital nação Timor-Leste. Foi na contexto do bote e a cidade dele, terça semana, né? Moço inundação e a fatem nebelore lixo sira, halo namkari, lemo, rodi hafuta cidade dele, hanesan valeta, estrada laran, mota laran, notas e bunsira. Problema de né, laos acontece a tempo de andet, mas bem acontece lorong-lorong ona, causa o sicida da barak nebela dau que a consciência no soi lixo arbiru e a fatem, pior litan, soi lixo ba valeta, mota laran, tas e bun, ikus mai mosu inundasaun ia tempo udan afeta hikas ba komendar sira. Ho situasaun nebe acontece representante ekipa sanemento husi posto administrativo na infeto Moises da Silva husu komendadi no estudante atu se fer ia fatin lisu nebe governo prepara ona ia fatin publiko sira. Ne ira udan le laia fer la dungan sane. Quando tempo udan motatu anta fer nebe husi komendadi ni uman da valor da laruma valor só é o se vê muita sair da minha valeta cá né valor eu tu mais é tá sibo né minha ferfara mais tu é né depois a mim mas a mos da da alcance sim então ira né a mim vai bem a mim foi até né ve comunidade ou no estudante sira vai ir a sira ansa é muruma é a coaruma cá a ruma né tau minha fati nível isso ferfara ve estar nível ferfara vá ne durante ne sirave are avne a confinamento de da la ruma valo comprende valo la comprende so arvir y ave tasivo no ia jarri es largo atu livre husi inundação no akara khare cidade dili ne be furak e ma hotu precisi he consciência ho de cuidado no so lisu i hene fatin é uma rota precisa e sentido de pretensa da capital, na nação Timor-Leste, Liu foi ensaio, estudante no cidadão roto. Tomé da Silva, Gemen.